Ladies and gentlemen, my name is Hugo Franco, and now you have the pleasure to listen to Mermaid Project. Having too much tonight. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Agora querem que eu abrace, mas isso é pra fraco. Já sabes que eu sou o Spark, mano, isso aí é um facto, né?